O presente trabalho foi desenvolvido em 2023 para a disciplina de Laboratório de Criação Publicitária 2, do curso de Publicidade e Propaganda da Universidade Federal do Pará, sob orientações do professor Fábio Hansen e Manuela do Curral. Nesse contexto, foi desenvolvida uma proposta específica para a marca Kenner. E a partir da campanha publicitária intitulada Kenner, passa os filmes na periferia, apresentamos a fotografia com as seguintes descrições. A fotografia apresentada captura um momento corriqueiro e poderoso na vida de um jovem negro e periférico, imerso na realidade acadêmica, onde mesmo se destaca como um símbolo de resiliência e determinação. No centro da imagem, segurando uma sombrinha, usando uma mochila nas costas e vestido de roupas simples, o jovem se ergue com uma postura firme. Seus olhos fixos para a câmera refletem uma mistura de autoconfiança e firmeza. É nos detalhes que a narrativa se desdobra. Seus pés, firmemente plantados no chão áspero da calçada, estão calçados com uma sandália Kenner, um emblema da sua identidade periférica. A escolha e utilização do calçado não é apenas uma questão de estilo, mas sim uma forma de representatividade. A paleta duotônica, utilizada na edição da imagem, tem como cores de contrastes o preto e o laranja, que trazem a sensação de força e profundidade à estética visual. A cor laranja irradia calor, e a cor preta, uma sensação forte e tocante aos olhos de quem vê. Por fim, a imagem em questão é uma narrativa visual que encapsula a identificação e resistência de uma comunidade marginalizada. Para a captura da fotografia, utilizamos a câmera de um celular, mais especificamente o modelo iPhone 12. Priorizamos especificações importantes para obter um resultado significativo, como o formato de captura da imagem e o ajuste do foco, visando destacar o modelo como assunto principal em contraste com o cenário de fundo. A escolha do modelo e do local para a sessão fotográfica foi inspirada no conceito da frase Kenner, passos firmes no conhecimento, buscando retratar a realidade de um jovem estudante negro e periférico no ambiente acadêmico. Para isso, selecionamos Jefferson Santos, aluno da Universidade Federal do Pará e consumidor da marca Kenner, como modelo. O ensaio foi realizado na própria universidade, especificamente na área externa, aproveitando a luz natural do dia. Para essa ocasião, solicitamos que o modelo se vestisse com roupas simples utilizadas no seu cotidiano acadêmico. Durante o ensaio, orientamos o jovem com poses e composições para transmitir a narrativa visual planejada. Destacamos elementos que identificam a autenticidade do estudante nortista, como o uso de mochila nas costas e uma sombrinha nas mãos, revelando a realidade climática vivenciada na região amazônica. Para editar, tratar e finalizar a fotografia, utilizamos o Adobe Photoshop Lightroom, devido às suas ferramentas essenciais para a manipulação de imagens. Realizamos correções na iluminação para evitar superexposição em áreas brancas da imagem. Ajustamos a saturação para conferir uma tonalidade mais quente à cena e aplicamos uma técnica de duotone, utilizando preto e laranja para adicionar criatividade, contraste e profundidade, distribuindo as cores em sombras e realces separadamente. Por fim, refinamos a qualidade da fotografia ao reduzir ruídos e aumentar a nitidez. A imagem capturada não apenas retrata a essência do jovem estudante Jefferson Santos, mas também transmite a mensagem de perseverança, determinação e autenticidade. A fusão entre a técnica fotográfica e a narrativa visual proporciona uma reflexão sobre a importância da representatividade e da valorização da diversidade nos espaços acadêmicos.